Muito bem, pessoas. Quero aqui hoje fazer um vídeo usando a M22 e uso o Slug JJ de 23 grains a uma distância de 170 metros, medidas na trena. Então não vai dar bem 170 metros e tem vento, como podem ver naquele capim elefante lá, mas eu quero ver o que eu consigo naquelas latas ali. Aquele MDF ali eu pus uma folha A3 atrás agora, ele já estava furado. Aí tem uma folha de zinco atrás também. Vamos ver o que que vai dar. As latas estão cheias d'água. Não sei se vai dar para ver a hora que vazar a água dali, se eu acertar ela. Eu já tô com a visão meio ruinzinha. Sei lá, vi alguma coisa saltando, como se talvez se acertei a lata, não sei. O vento tá vindo da direita para a esquerda, então vou compensar um pouco aqui, vamos ver. Tem 20 chumbo, eu vou detonar os 20, vamos ver o que acontece. A pancada é forte, cara. E fura aquele MDF em 170 metros. Ah, cortei a lata. Tá presa por um arame, cortou. Tô pegando por cima o tiro então. Vamos pegar um e meio aqui. Filha da mãe, cortei a lata. Cortei o arame, na verdade. Vamos naquela lá, vou descarregar naquela ali. Vamos ver o que que vai dar. Dez foram. Muito bom os Slug JJ. Muito bons mesmo. Mas assim, o que eu digo, comprem algumas unidades, não comprem. Vê se a sua carabina gosta do chumbo também, né? Ah, cortei a outra. Parabéns. Bom, acabou a brincadeira. Se era para fazer, não fazia, né, cara? Aqui usei o JJ de 23. Um bom chumbo, mas no cano SMS de 700 mm fica show de bola, tá? Usei a luneta T-Eagle 6-24-50 no zoom máximo, tá? Tá no zoom máximo. Então, 24, e o celular tava no zoom 2, de 4 tava em 2. Pressão de trabalho não vou mostrar, tava em 250 bar. Até tô com aquele cilindro de 2 litros conectado, ligeiro, eu posso atirar à vontade, tá? Então, usei um bipé. E a carabina tá show de bola. Uma autonomia muito boa. Usei agora, eu cronografei. Eu usei ele, esse JJ de 23 grains a 270 metros por segundo. É uma via boa. E se eu apertar um pouco a mola, ela chega a 290 metros por segundo com ele. Eu vou filmar aqui, vou tentar filmar daqui lá. Tá no zoom 4 agora. É aquela parte branca que aparece lá no mato, ó. Vou tirar todo o zoom para não ficar muito tremido. E vou me deslocar até lá. Espero que eu consiga identificar as latas. Eu já tinha atirado em outras antes. E elas estão pelo chão lá. Eu acho que eu vou conseguir ver quais são. Aqui é a marca dos 50. Tá? Aí eu puxei a trena. Eu medi, eu puxei a 170 metros na trena, tá? Então, com certeza não vai dar 170, né? Porque o chumbo faz a trajetória retilínea. Cara, é um grau de dificuldade muito grande. É uma PCP e ela tá super precisa.
Então, eu só quero tirar o chapéu para as pessoas que com uma Springer, uma Ross Johnny ou uma CBC Jade atiram num balão cheio de gás hélio, preso por um fio, balançando muito com o vento, a 140, 150 metros, e acerto na mira aberta no primeiro e no segundo disparo. Para essas pessoas, eu quero dar os parabéns. Aqui é a marca do 100, tá? Aí aqui eu tenho a trena, segue para lá. Mas como eu disse, ó, ela tá fazendo uma curva aqui, não tá retinha, tá? Então não é. Com certeza não dá 170. Mas dá para descontar ali uns 5, 6 metros. Cara, é difícil acertar uma lata 170 metros, mesmo com um chumbo bom e uma PCP muito precisa, super precisa. E dá uma paulada aqui esse chumbo. Aqui tá treino, aqui são 150 e daqui lá são mais 20 metros, tá? Vamos ver onde é que estão as latas. Olha que dá para identificar. Aqui cortou, ficou lacre, ó. E aqui ficou lacre também. Lacre e lacre. Cortou o lacre. E aqui, com certeza, esse pegou. E esses aqui, cara, ó, que grupinho aqui em cima, ó. Quatro tiros, tá tirando alto, cara. Quatro tiros aqui em cima, ó. Show de bola. Esses furos aqui no MDF já tinha. Ah, ficou padrão, cara. Pena que eu cortei a lata, gente. Tá, é a lata sem lacre. Essa aqui já tinha enchido antes. Essa tá com o lacre ainda. São as latas sem lacre. Essa aqui, ó, é uma. Eu falei, com certeza esse tiro pegou. E essa aqui eu não acabei não acertando, ó. Só cortei o lacre dela. Deu. Ela tava aqui, ó. E olha, pô, que tá merda. Desculpe o palavrão. Aqui, quatro disparos, ó. Juntinhos aqui. Pra direita. Pena, pena. Foram quatro, olha. Muito juntos. Que grupo que fez aqui. E aqui espalhou um pouquinho porque eu mirei depois um pouco mais baixo, né? E deu aqui embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco. E aí aqui tem um tiro também. Seis. Beleza, esse é o resultado. E vou mostrar aqui, ó, pra vocês verem. Atravessa aqui. Na verdade, esse aqui não sei se é MDF, mas é um compensado. É bem duro, tem lâmina dos dois lados, ó. Todos os slug passam. E antes eu tava tirando direto no zinco aqui. Ó, todos os furos zinco de lá. Eu pintei de branco. Cara, muito bom, muito bom. Gostei do resultado. Pena que eu cortei as latas, estava tirando um pouquinho alto. Mas esse é um resultado. Um forte abraço a todos aí.